pequeno. A espiritualidade é outra coisa que a gente vai falar um pouquinho no contexto dessa cultura. Eu vou contar para vocês um pouquinho da história do livro, de como esse irmão começou a se manifestar nele. Ele tinha 13 anos de idade quando ele desenhava, e uma coisa interessante acontecia nos desenhos dele. No meio do desenho era como se apagasse, e na hora que ele voltava, havia desenhos de freira. Então ele fazia, entre aspas, ele fazia inúmeros desenhos de freira. Freira sofrendo, freira chorando, freira rezando, ele não se lembrava como ele conseguia fazer umas freiras. Ele começava a desenhar uma coisa completamente diferente, e quando ele voltava, estavam as freirinhas lá desenhadas, né? Então a mãe dele, sendo espírita, levou ao centro kardecista, e aí falaram: olha, seu filho tem um dom da psicopictografia, da pintura mediúnica. Ao longo do tempo, a gente espera que isso venha se desenvolvendo. E realmente, a partir dos 13 anos de idade, os espíritos vinham se apresentando para ele sem dizer quem era. Né? Então, durante 10 anos, dos 13 aos 23 anos, foi um período de treinamento de espiritualidade que fez ele passar. Ou seja, ele praticava sem assinar as telas. E ao longo desse tempo, os espíritos foram se apresentando para ele através de desdobramentos ou através da própria evidência dele. Então, quando ele começou a pintar com o Claude Monet, por exemplo, que é o espírito que está pintando essa tela, ele não sabia que ele estava pintando com o Claude Monet. Era um pintor diferente do nosso. A gente, naquela época, não tinha acesso à cultura que a gente tem hoje. Né? Não existia internet. E a gente sabe que no Brasil os museus são raríssimos, ainda mais com obras europeias. Então, não se sabia quem era Claude Monet, não se sabia quem era Picasso, não se sabia quem era Pissarro, não se sabia nem pronunciar esses nomes. Então,
foi muito interessante que ao longo desses 10 anos de treinamento, ele foi conhecendo esses espíritos amigos que se apresentavam para ele e que treinavam ele. O mentor desse trabalho, em psicopictografia, é um espírito brasileiro conhecido de todos nós, o Aleijadinho. Aleijadinho é o guia que toma conta desse trabalho. É o guia que assiste o trabalho de pintura mediúnica. É interessante a gente notar também que ao longo desse. Opa! Já é um fenômeno, né? Fenômeno de mortos, não? Todo mundo. Alô, som, som. Vocês não queriam um alô. Alô, todo mundo vivo aí inteiro depois do sustinho? Pois é, mais uma comprovação de que a gente está mexendo com. Não sei se vocês lembram que eu falei que cada um está doando um pouquinho da energia e o que está acontecendo aqui é um processo mediúnico. Então, às vezes, acontecem esses fenômenos de efeitos físicos no ambiente ou na própria pintura a qual está sendo feita. É interessante eu contar para vocês que há casos de pintura que a gente faz no Rio de Janeiro, que os quadros mudam de cor depois de certo tempo. A pessoa vê o quadro ser pintado ali, se identifica com o quadro, leva o quadro para casa e um dia depois liga assustado, olha, o quadro mudou de cor, eu não sei o que aconteceu, mas o quadro mudou de cor. Então é um fenômeno mediúnico, né? É um processo mediúnico que está acontecendo aqui. Outra coisa muito interessante, alô? Uma outra coisa muito interessante é a pessoa, de repente, ver detalhes do quadro que não existiam. Por exemplo, o rostinho ali no meio da pintura escondida, ou então uma letrinha ali desenhada no meio da pintura. Isso tudo é normal, porque, como eu falei, é um fenômeno de pintura mediúnica.